foram divulgadas esta semana a terceira chamada do SISU e a segunda chamada do PAS. Quer saber mais sobre essas e outras notícias? Então, rebobina aí! Nos dias 15 e 16, ocorreu o Seminário Internacional Os Desafios da Ciência em Novo Pacto Global do Alimento. O evento foi realizado pelo Instituto Fórum do Futuro, com o apoio da UFLA e outras instituições. O seminário está vinculado ao projeto Biomas Tropicais, que tem o objetivo de aproveitar o potencial dos biomas tropicais do Brasil e proporcionar melhorias para a sociedade. A UFLA está com vários processos seletivos abertos para ingresso em programas de pós-graduação. Os editais e o formulário de inscrição podem ser acessados no site da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, no endereço abaixo. O NINTEC assumiu novas competências com a reestruturação administrativa da UFLA. O núcleo agora é responsável pela instrução e tramitação de instrumentos jurídicos relacionados à pesquisa e à inovação. O objetivo é agilizar a tramitação dos processos e aumentar a eficiência na celebração de parcerias. Foram divulgadas essa semana a terceira chamada do SISU e a segunda chamada do PAS. As matrículas devem ser realizadas de 22 a 25 do 6. Os aprovados devem enviar a documentação digitalizada pelo SIG e pelos Correios, via SEDEX, conforme consta nas instruções de matrícula. O atleta Pedro de Oliveira, ex-aluno da UFLA revelado pelo CRIA, conquistou medalha de prata no Troféu Brasil Loterias Caixa de Atletismo de 2021. Pedro competiu na modalidade decatlo, composta por 10 provas. Com a premiação, ele é considerado o segundo atleta mais completo do Brasil. Se você quer saber mais sobre essas e outras notícias, acesse o site ufla.br e nos siga também nas redes sociais. Até mais!